Colômbia. Estupa, na capa, João Ferreira Pinto. Olha, eu tenho uma corda ali para amarrar a cabo, se for preciso. Eu tenho uma corda para amarrar a cabo. É cordão? Para nono classificado, Zé Augusto Ferreira Machado. Quem é que é descabalhos? Eu não me enganava que não tenho esporas. Estava a dizer que tinha esporas. Zé Augusto Ferreira Machado. Oitavo classificado, Barros e Filho. Agora esta pessoa, não sei quem é, Coelho Sifon, Simão, sétimo classificado. Faça favor, não me dá. Aí ele sabe, ele ficou liberado. É o manager. Mas vai ter que levar aquele limpa para o lado, aquele pai pessoal. Ora, sexto classificado, Fernando Freitas e Filho. Ora, quinto classificado, Moreiras e Ivo. Ora, quarto classificado, eu pedi aqui um momentinho de atenção, mas isto não posso ser eu a fazer, porque eu sou uma pessoa muito suspeita para fazer isto. Eu queria aqui o nosso anfitrião, o cantor, está calado, que quer conversar comigo. Era o nosso cantor, onde é que ele está? Chamei o nosso cantor. É o quarto classificado, Filipe Miguel Moreira. Eu quero que seja este homem a entregar o prémio. Claro. Olha, fazes com fome. Entregas este prémio a este senhor aqui e punhas aí uma música para ele cantar os parabéns que ele faz anos hoje. Uma salva de palmas para ele. Olha, Dom Bispo, ele chama-se o Caboclo, não é? Como é que ele se chama? Mas é Caboclo. Caboclo. O Dom Filipe faz anos hoje, 43, não é? 4. 43. O Dom Filipe faz anos e nós todos juntos, uns de cada vez, vamos cantar os parabéns ao Filipe. Pode ser? O Dr. Filipe recebeu o prémio de 4 classificado, não é? Eu vou pôr a minha madrinha a entregar o prémio e dar 2 beijinhos, pode ser? Ela é muito simpática. É o prémio que eu tenho para o professor Filipe. Entregas neste papel e 2 beijinhos. E nós todos juntos então vamos cantar os parabéns ao Filipe. Vamos lá então. E parabéns a você nesta data querida. Olha, perdem tudo de pé, de pé. Pode ser de pé, assim, bonito. Nesta vida, o tempo é tudo de bom. Desde a vida vai contar. Parabéns a você.
Eu pedi para ficar aqui os três, que é para tirar uma fotografia para a posteridade.